Olá, pessoal! A Secretaria de Justiça, Direitos Humanos e Cidadania vai instalar a partir de hoje, segunda-feira, tendas e banheiros químicos e ofertar orientação para emissão de segunda via de RG em frente às 7 agências da Caixa Econômica, aqui em Manaus. O objetivo da ação é proporcionar um atendimento mais humanizado e garantir também que mais pessoas tenham acesso ao auxílio emergencial do governo federal. Entre as agências estão as dos bairros Jorge Teixeira, Compensa, Cidade Nova, Alvorada e Nova Cidade. E olha só, um total de 26 projetos industriais foram aprovados em reunião conjunta entre técnicos das Secretarias de Estado de Desenvolvimento Econômico, Ciência, Tecnologia e Inovação e a de Fazenda, somando investimentos de mais de R$ 426 milhões, com a estimativa de geração de 797 vagas no mercado de trabalho no período de até 3 anos. Entre os 26 projetos aprovados estão o da Positivo Tecnologia, que pretende fabricar aparelhos para análise de amostras de sangue por meio de radiação óptica, e o da SA Fármacos e Cosméticos, que aprovou o projeto para a produção de álcool em gel, além de outros produtos. Já para o polo de duas rodas, foi aprovado o projeto da Volts Motors da Amazônia, voltado para a fabricação de motoneta elétrica, no valor de aproximadamente R$ 30 milhões. Esses projetos vão ser publicados no Diário Oficial do Estado, depois da aprovação do governador Wilson Lima, e posteriormente serão homologados em reunião ordinária do Conselho de Desenvolvimento do Estado do Amazonas em data a ser definida, caso não haja restrições de ordem legal ou tributária. A gente se vê, até mais!